Bom dia, meu povo. Bom dia, sábado. Gente, aqui em casa não funciona sinal de telefone. Então, só quando tem internet que ficamos comunicáveis. Só que acordei, a internet não estava funcionando. Então, vim até aqui o Marina para poder falar com vocês. Podem crer, podem crer. Vocês não têm noção de como é grande esse aeroporto e os portões muito longe um do outro. Não me olhei. Aí eles trocaram já o portão 3 vezes, não tá entendendo? Eu tô pra lá e pra cá, que nem um maluco com essa máscara, todo mundo me olhando. Ó, sem dormir, não. Bateria acabando, vai chamar o Uber. Quando chega nisso, ai meu Deus, parece que falta tanto, mas ainda falta. Vou esperar mais uma horinha para embarcar. Mas agora eu acho que eu tô no portão certo. Gente, andei muito, não tô entendendo, gente. Isso é bom pra velhinha, né? Não, gente, sinceramente, agora eu vou que a saída aqui. Às 9h45. Agora vai embarcar às 10. O azul, pelo amor de Deus. Tudo lotado aqui. O que acontece? Gente, já veio atendimento pra mim. Já tá até grande, mas tô passando mal. Sem comer, tô péssima. Mas mediram a minha pressão. E o pior é que a gente não sabe se o avião sai, não sai, que horas vai ser. Tô desesperada, só isso que eu tenho pra dizer.